Oi, oi, eu sou Sheila Ferreira e mais uma vez estou com vocês. Hoje nós vamos fazer essa peça aqui, ó. O nosso conjuntinho Midiuli. Olha só que lindo que é. Olha só as manguinhas, olha só, rico em detalhe. Bora lá, então? Então vamos lá comigo, bora lá. Mas antes eu gostaria de pedir para você se inscrever aí no canal, deixar aquele like e compartilhar o nosso vídeo, tá bom? E se você não nos segue nas nossas redes sociais, temos Instagram, Facebook, te convido a nos seguir por lá. Bora lá, é rapidinho, mas antes roda a nossa vinheta aí. Oi, meu povo, bora então fazer a nossa peça, o nosso conjunto Midiuli, né? Então, bora lá. Então, esse é o parzinho do vestido, né? Midiuli, lá que a gente fez no vídeo passado. Então, é o mesmo aplique, tá? Mesmo aplique, vai para vocês, tudo certinho, né? A feltro, né? Você vai usar feltro aqui pro aplique, tá? Então, os moldes vão para vocês, tá? Bora lá, então. Vamos começar montando aqui o nosso. Os nossos apliques. Já deixar prontinho. Como eu falei para vocês, os apliques vai, os moldes do aplique vai para vocês, né? É só vocês colarem certinho, né? Vamos usar a pega-mil. Gente, esses muncos do Barão aqui enche o saco, né? Mas ele não sai de perto de mim. Não adianta eu querer fazer ele sair daqui, que ele não sai. Vocês podem colocar aquele isolinho, linho comprado, né? Também vocês vão ouvir barulho de criança, tá, gente? Estão tudo de férias, daí já viu, né? Então vai ter barulho de criança aí. E tem a parte branquinha, deixa eu ver aqui. Nesse a gente vai colocar uma gravatinha, tá? Numa vestidinha onde a gente colocou uma fitinha, né? Um lacinho. Nesse a gente vai colocar uma gravatinha, tá? Ficou assim, tá? Vamos passar uma costura pra firmar bem. Thank you.
aqui. No narizinho também, tá? Essa máquina de zigue-zague. Ficou assim. Agora vamos pegar as nossas costas. Tô usando moletom e franela, tá? E aqui a gente vai pregar o nosso bichinho, tá? Assim, que a gente vai fazer uma gravatinha, tá? Ó, vamos passar a costura aqui ao redor. Vamos dobrar uma vez para dentro, outra vez para dentro. Passar uma costura aqui. Fazer um anel, né?
vamos colocar a nossa gravata aqui dentro. Aqui, gente. Aqui a gente vai colocar a gravatinha, tá? Então, aqui, essa peça tá pronta. Então, os materiais que a gente vai usar, eu esqueci de falar pra vocês dos materiais, né? É moletom, flanela e ribana, tá? Então, aqui as costas você vai cortar duas vezes. Os apliques, como eu falei pra vocês lá no outro vídeo, né? A carinha duas vezes, olhinho duas vezes, nariz uma vez dobrada, né? Olhinho parte de dentro duas vezes, boquinho uma vez, tá? Lacinho você vai cortar uma vez dobrado, tá? E a ribana aqui, né? Ah, esse aqui é o filete da manga, você vai cortar duas vezes. Manga duas vezes, moletom também. Filete da manga é flanela. Aqui é o cós, uma vez dobrado. Aqui é a nossa calça, uma vez dobrada, tá? Aqui é a nossa frente, uma vez dobrado. Você vai usar também a elástico, tá? E aqui, o bolso, né? O bolso na calça, aqui uma vez e a lapela uma vez, tá? Então, esses são os moldes que a gente vai usar. Eu esqueci de falar sobre os materiais, né? No início. Mas é isso aí, tá bom? Então, aqui a gente já colocou o aplique, tudo certinho. Vamos pegar aqui a frente. O baroque me deixa nervosa, eu acabo até esquecendo, gente. Olha só, esse baroque. Aqui a gente vai pregar os nossos ombros, aqui o nosso ombro, tá? Pregado o ombro, se você quiser passar no overlock, você passa, tá? Vou colocar o overlock com a linha branca, mas a linha de dentro tá preta, tá? Então, aqui a gente fechou um dos ombros, vamos pegar a nossa ribana. E vamos passar no pescoço. Ribana pregada, a gente vai passar no overlock também. Se você não tiver overlock zigue-zague,
Se não tiver zigue-zague, pode deixar assim mesmo, só corta o excesso, tá? E depois pressponta, tá? Mas, se você tem overlock, passa a limpeza no overlock pra dar um acabamento melhor, tá bom? Aqui a gente vai tombar a costura, né? A gente vai jogar a costura pra cá e vai pressponar aqui pra ficar um acabamento melhor, né? Feito o acabamento na gola, olha só como ficou. Vamos fechar o outro lado aqui, tá? O outro ombro aqui, ok? Gola com gola aqui. Vamos o ombro aqui certinho. Aqui, se você não quiser dar acabamento no overlock, é só cortar o excesso e a nossa peça assim. Eu vou no overlock dar acabamento aqui, já que eu comecei dando o acabamento, e já volto, tá? E a nossa peça tá ficando assim. Agora, vamos pegar as mangas, tá? Vamos pegar as mangas. Aqui as nossas mangas. Nossas mangas têm frente e costa, parte mais alta é costa, tá? Como vocês estão vendo, eu tô usando outra cor para as mangas, né? Mas poderia fazer tudo em azul, mas eu acho mais legal fazer essa jogada de cores aqui. Pegar o filete das mangas, tá? Vamos pregar aqui o filete da manga, tá? Vamos até na overlock, passar um overlock aqui. Como é franela, ele puxa fio, né? Então, a gente vai passar um overlock. Se você não tem overlock, você passa zigue-zague aqui, tá? Aqui, a gente passou no overlock. O que que a gente vai fazer? A gente vai pegar a costura. Essa costura aqui vai vir até aqui. Tá? Vai dobrar aqui, ó, como se fosse fazer a bainha aqui só da manga mesmo, sem taco filete, tá? Vai passar uma costura aqui, tá? Retinho aqui. Na costura que você já fez aqui, tá? Ficou assim. Aqui você vai colocar o pezinho do calcador em cima aqui dessa costura aqui. E vai vir com uma outra costura aqui, ó. Fazendo tipo uma costura de galoneira, tá? Como se tivesse duas agulhas. Assim. Tá? Manguinha falsa embaixo, tá? A mesma coisa aqui. Vamos lá. Vamos pegar essa costura aqui. Vamos vir até aqui, ok? Primeira costura aqui. E aqui.
Agora, vamos pregar essas nossas mangas, tá? Isso, o barato parou de roncar, né? Agora, a máquina tá me deixando nervosa. Então, parte mais alta é as costas. Normal, né, gente? Quem nunca? Então, vamos pregar aqui as mangas. Quem nunca pregou do lado errado, né? Que eu tirei a primeira pedra. Vou no overlock, passar um overlock aqui e já volto pra mostrar pra vocês. Então, ficou assim a nossa peça. Reserva ela por enquanto. Vamos pegar a nossa calça, tá? Thank you.
vamos colocar o nosso cos, tá? Meio. Antes a gente vai dar uma leve franzida, tá? Eu gosto de fazer isso na overlock, tá? Aqui a gente deu uma leve franzida, vamos pegar nosso cos. Aqui é o meio. E vamos pegar o nosso cos aqui, tá? Se você não sabe como franzir na overlock, eu tenho um vídeo aí no YouTube mostrando como franzir na overlock, tá? Você que está no nosso site, também pode ir lá procurar lá. Dar uma leve franzida aqui também, tá? Na reta aqui também, tá? Uma leve franzida aqui. Agora, a gente vai passar um overlock aqui, porque a gente tá mexendo com a flanela. Flanela desfia, né? Então, vou dar uma limpada aqui. E uma limpada também aqui embaixo, na peça toda, pra ela parar de desfiar, tá bom? Gente, aqui, ó, antes de fazer esse cós aqui, você tem que dar a limpeza aqui e fazer a bainha aqui, tá? Bainha da nossa calça aqui, ó, vira uma vez, vira outra vez aqui, vai fazer a bainha da calça, tá? Isso tudo tem que ser antes. Fazer antes de colocar o cos, tá? Eu que me equivoquei. Agora, a gente vai lá no overlock pra passar a costura aqui na nossa calça aqui, tá? E já voltamos, tá? Antes da gente colocar o cos, tá? De franzir aqui um pouco e colocar o cos, a gente teria que ter fechado aqui, tá? Então, faz de conta que o cos ainda não está aqui. Feito isso aqui, a gente vai pegar elástico, tá? Por que que não tinha que estar o cos aqui? Porque agora que a gente vai pegar elástico, sempre no avesso, né, gente? Agora que a gente vai pegar o elástico aqui, depois a gente vai virar aqui. Aqui no direito a peça, tá? Ó. E aqui, do lado do avesso aqui, eu
estava empregando, tá? Ó. Por isso que o cos não poderia estar pregado. Porque eu tenho que vir com o elástico desde aqui de cima, tá? Então, o elástico para espontar depois desde aqui de cima. Por isso que daí, façam de conta que o cos não está pregado, né? Então, a gente vem dando uma leve puxada aqui no elástico, tá? Vai pegando o elástico. Ela vai ficar bem fofinha, tá? Estilo bombachinha, assim, tá? Pegou o elástico. Agora, a gente vai virar aqui, tá? E vai vir prespontando aqui, rebatendo esse elástico, tá? Ia pegar o nosso cos aqui, tá? Vou lá já passar do acabamento aqui, onde a gente abriu aqui no cos, no overlock, porque o nosso cos já tá pegado. É agora que a gente ia pegar o cos. E o nosso cos aqui pra cima, a gente vai dobrar a costura aqui. Pontar. Calça.
dividir o meio das nossas costas. Meio das costas, meio da calça aqui. Vou colocar um alfinete para não dar um roxo. E a gente vai pegar aqui a nossa peça, tá? Pegada a calça, agora a gente vai passar a ribana aqui na parte da frente, tá? Olha lá. Leve puxada. Também vou passar na overlock, tá? Pra dar acabamento. Também vou passar na overlock pra dar acabamento aqui, tá? Passado no overlock, vamos também pré-espontar, tá? Vai fechar agora os lados, tá? Aqui, ó, manga, costura debaixo do braço, costura debaixo do braço. Comecinho da manga, bem certinho. Vamos fechar aqui. Aqui, gente, ó, essa ribana, ela vem até aqui, até no cos, tá? Você for passar no overlock, não precisa cortar o excesso, mas se você não for passar no overlock, você tem que cortar o excesso, tá? Agora outra peça, outro lado, tá? Mesma coisa, costura debaixo do braço, sempre costura com costura, tá?
vamos até na overlock para dar acabamento aqui dos lados. E eu já mostro para vocês como ficou essa peça. Aqui, cortamos todos os fios, vamos virar a peça. Aqui a gente vai colocar essa costura pra cá e vai pra espontar, pra dar aquele acabamento perfeito, tá? Para finalizar a nossa peça. Mesma coisa do outro lado, tá? Viramos a costura. E a nossa peça tá pronta, gente. Olha só. Que lindinha que ficou a nossa peça. Olha só. As manguinhas. Nossa peça está pronta. Ficou perfeito. Olha só. Ah, a gente esqueceu também de prespontar aqui, ó. E aqui tá a nossa peça prontinha, gente. Olha só como que ficou. Olha só. As manguinhas. Ficou assim a nossa peça. Então, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Eu amei o resultado. Gosto sempre de lembrar que o sucesso de vocês também é meu sucesso. Bora fazer roupinhas pet. Bora caprichar aí nas roupinhas e nas caminhas pet também, tá? Então, por hoje é só. Beijinhos pra vocês que torcem por mim. Se Deus tá no negócio, sucesso é garantido. Então, bora aí fazer as nossas peças, fazer a nossa parte. Tá bom, gente? Beijinhos pra vocês que torcem por mim. Beijo, tchau, fique com Deus. Tchau!